Senhoras e senhores, estejam preparados, porque a partir do dia 30 de novembro, aqui na Band, às 22 horas, Som dos Oceanos com El Johnson. Você não pode perder. Chitãozinho Chororó, Leonardo, Gustavo Lima, Gilberto Gil, Jorge Mateus, pelo amor de Deus, a Loki. Você não vai ficar fora dessa, né? Então é o seguinte, fica aqui na Band que tu vai ver. Fui!